Bia-ri-ó. Miau, miau, miau. Cocorocó. O animal é tão bacana, mas também não é nem um banana. Au, au, au. Bia-ri-ó. Miau, miau, miau. Cocorocó. Quando a porca torce o rabo, pode ser o diabo, e ora vejam só. Au, au, au. Cocorocó. Era uma vez. E ainda. Certo país. E ainda. Onde os animais eram tratados como bestas. São ainda, são ainda. Tinha um barão. Tem ainda. Espertalhão. Tem ainda. Nunca trabalhava, então achava a vida linda. E acha ainda. E acha ainda. Mas também não é nenhum demente. Au, au, au. Piauí-ó. Miau, miau, miau. Cocorocó. Quando o homem exagera, bicho vira fera. E ora vejam só. Au, au, au. Cocorocó. Puxa jumento. Só puxava. Choca galinha. Só chocava. Rápido cachorro guarda a casa, corre e volta. Só corria, só voltava. Mas chega um dia. Chega um dia. Que o bicho chia. Bota pra quebrar, eu quero ver quem paga o pato. Pois vai ser um saco de gatos. Au, au, au. O animal é tão bacana, mas também não é nenhum banana. Quando a porca torce o rabo, pode ser o diabo. Agora vejam só. Au, au, au. Cocorocó. Au, au, au. Cocorocó. E ó, é ó, é u, é u, é u, eu, eu? Eu sou um jumento. Não sou bicho de estimação. Não tenho nome, nem apelido, nem estimação. Sou jumento e pronto. Na minha terra, também me chamam de jegue. E me botaram para trabalhar na roça a vida inteira. Trabalhar feito jumento, para no fim, nada. Minha pensão? Nem uma cenoura. Acho que é por isso que às vezes também me chamam de burro. Eu nem me incomodo. Mas outro dia, eu estava subindo o morro com 500 quilos de pedra no lombo. Estava ali subindo quando ouvi um pai d'égua falar assim: "Mas que mula preguiçosa, senhor!" Fui ver e a mula era eu. Aí eu parei. Mula é demais. E resolvi dar no pé. Tomei a estrada que leva à cidade e fui seguindo naquela escuridão, naquela humilhação, naquela solidão que nem sei. Eu não sou disso, não. Mas me deu uma vontade arretada de chorar, e chorar, e chorar aos soluços. E pensava com meus borbotões. Ai, ai. Jumento não é, jumento não é, o grande malandro da praça. Trabalha, trabalha de graça. Não agrada ninguém, nem nome não tem. É manso e não faz pirraça. Mas quando a carcaça ameaça rachar, que coices, que coices, que coices que dá. Jumento não é, jumento não é, o grande malandro da praça. Trabalha, trabalha de graça. Não agrada ninguém, nem nome não tem. É manso e não faz pirraça. Mas quando a carcaça ameaça rachar, que coices, que coices, que coices que dá. Farinha, feijão, carne seca, quem é que carrega? Oh, o pão, a farinha, feijão, carne seca, limão, mexerica, mamão, melancia, quem é que carrega? Oh, o pão, a farinha, feijão, carne seca, limão, mexerica, mamão, melancia, areia, cimento, tijolo, a pedreira, quem é que carrega? Oh, o pão, a farinha, feijão, carne seca, quem é que carrega? Jumento não é, o grande malandro da praça. Trabalha, trabalha de graça. Não agrada ninguém, nem nome não tem. É manso e não faz pirraça. Mas quando a carcaça ameaça rachar, que coices, que coices, que coices que dá. O pão, a farinha, feijão, carne seca, quem é que carrega? O pão, a farinha, feijão, carne seca, limão, mexerica, mamão, melancia, quem é que carrega? O pão, a farinha, feijão, carne seca, limão, mexerica, mamão, melancia, areia, cimento, tijolo, a pedreira, quem é que carrega? O pão, a farinha, feijão, carne seca, quem é que carrega?
mexerica, mamão, melancia, quem é que arranca? Ih, ó, o pão, a farinha, o feijão, carne seca, limão, mexerica, mamão, melancia, farinha, cimento, tijolo, pedreira, quem é que arranca? Ih, ó, ih, ó. Jumento não é, jumento não é, o grande malandro da praça. Trabalha, trabalha de graça, não agrada ninguém, nem nome não tem, é manso, não faz pirraça. Mas quando a carcaça ameaça rachar, de coices que coices que coices que dá. E fazer o que na cidade? Bem, eu pensava, quando alguém não sabe fazer mais nada mesmo, hoje em dia pode virar artista, músico. Hoje, todo mundo canta, como dizem aqueles que não sabem cantar. Então, eu estava ali andando, quando de repente, quem é que eu vejo estendido no barranco da estrada? Um pobre cachorro. Estava mesmo a perigo. Todo roto, todo esfarrapado. Parecia que tinha acabado de chegar da guerra. Ele estava dormindo e tinha uns sonhos terríveis, uns pesadelos de cão. Cachorro! Ei, cachorro! Acorda! Um, dois, três! Tá. Sim, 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 senhor! É pra já! Apanhar a bola lá e estender a patatá. Sempre em equilíbrio, bro, sempre em exercício, senhor. Apanhar a bola lá e estender a patatá. Sempre em equilíbrio, bro, sempre em exercício, senhor. Corre com de raça, corre com de caça, corre com chacal, sim, senhor. Que é o policial, sempre estou às ordens, sim, senhor. Bobby, Lulu, Lulu, Bobby, Snoopy, Rocky, Red, sim, Titi. Bobby, hein? Lulu, fala, Lulu, as ordens, Bobby, estamos aí. Snoopy, lealdade eterna, na, não fazer baderna, na. Entra na caserna, na, o rabo entre as pernas, nas. Lealdade eterna, na, não fazer baderna, na. Entra na caserna, na, o rabo entre as pernas, nas. Volta com de raça, volta com de caça, volta com chacal, sim senhor. Cão policial, sempre estou às ordens, sim senhor. Bobby, Lulu, Lulu, Bobby, Snoopy, Rocky, Red, sim, Titi. Calma, companheiro. Eu não sou teu patrão. Como, senhor? Vossa Excelência não quer ser meu patrão? É, deixa disso. Eu sou um pobre coitado igual a você. Sou um pau de arara. Sim, senhor pau de arara. As ordens. Em que posso servi-lo? Aonde quer que o leve? Não me leva a lugar nenhum, rapaz. Eu vou à cidade. Vou procurar emprego como músico. Você também vem? Sim, senhor pau de arara. Podemos fazer um duo. Dois animais cantando juntos. Já pensou? Acho que vai ser a maior sensação. Três animais cantando juntos, acho que ainda é mais fantástico. Vocês me levam também? O quê? Uma galinha? Bom dia, vossa galinência! Como vão, companheiros? Já vi tudo. Você também fugiu, né? E como não? Por quê? Por quê? Não consigo mais botar ovos. Todo ovo que eu choco, me toco de novo. Todo ovo é a cara, é a clara do vovô. Mas fiquei bloqueada e agora de noite só sonho chamada. Todo ovo que eu choco, me toco de novo. Todo ovo. Escassa produção alarma o patrão. As galinhas sérias jamais terão férias. Estás velha,
te perdoo. Tu ficas na granja em forma de canja. Ah, é esse o meu troco por anos de choco. Dei uma picada e fugi chocada. É a cara, é a clara do vovô. Todo ovo é a cara, que eu chaco, é a clara me toco do vovô. De novo, ovo, todo ovo eu choco, é a cara, me toco, é a clara do vovô. Cada ovo, todo ovo de novo, que eu choco, me toco de novo, ovo, todo ovo choco. Apanhada, certo, cachorro? Bem apanhadíssima, vossa galinidade. Sabe o que eu digo a vocês? Começo a me sentir melhor agora que somos três. Epa, quem falou? Quem está aí? Quem é? Estou aqui na árvore. Eu sou uma gatinha. Uai, socorro! Calma, cachorro. Cachorro, peraí. Sim, senhor. E não faça mais isso, entendeu? Sim, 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 senhor jumento. Primeira lição do dia. O melhor amigo do bicho é o bicho. E você, gata? Desce da árvore. Não, depende do programa. Nós vamos à cidade, vamos fazer um conjunto. Você também sabe cantar? Ah, sim. Infelizmente. Infelizmente. Por que fazer um som não foi nada joia pra mim? Perdão, como disse? Cantar uma música me custou muitíssimo. Miau. Ah, conta. Me aliciaram, me acostumaram. O meu mundo era o apartamento, detê, fumo, almofada e prato. Todo dia filé mignon, ou mesmo um bom filé de gato. Me diziam todo momento: fique em casa, não tome vento. Mas é duro ficar na sua quando é luz da lua. Tantos gatos pela rua, toda noite vão cantando assim. Nós gatos já nascemos pobres, porém já nascemos livres. Na portaria, sem filé e sem almofada, por causa da cantoria. Mas agora o meu dia a dia é no meio da gataria. Pela rua virando lata, eu sou mais eu, mais gata, numa louca serenata que de noite sai cantando assim. Nós gatos já nascemos pobres, porém já nascemos livres. Senhor, senhora, senhoria,
Então, vamos começar os ensaios? Sim, senhor maestro. Vamos. Falou, bicho. Ótimo. Tá bem. Tá bem, repitam comigo. Dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó. Hospedagem para descansar e seguir viagem. Olha que linda aquela pensão, se chama Pousada do Bom Barão. Pra mim esse nome, não sei não. Já tô por aqui de tanto barão. Mas vamos, não custa tentar, é só pra uma noite depois se mandar. Ai, ai, ali tem uma placa que cheira uma bruta urucubaca. Proibida a entrada. Exijo gravata e dados pessoais. Proibido aos mendigos e aos animais. Ah! Puxa, puxa, o que é que eu estou vendo? Vivendo e aprendendo. Tem quatro pessoas naquele salão e uma das quatro é o meu patrão. Poxa, poxa, vejam vocês, é o meu patrão com os outros três. Que grilo, não é uma boa. Aquela coroa é a minha patroa. Cacilda, Cacilda, coisa de maluco, é o meu patrão que tá com trabuco. Caramba, caramba, como é que é? Eu acho que é hora de dar no pé. Pra quem não quiser entrar de gaiato, melhor o negócio dormir no mato. Caramba, caramba, como é que é? Eu acho que é hora de dar no pé. Pra quem não quiser entrar de gaiato, melhor o negócio dormir no mato. Thank you.
todos os varões. Preparem seus corações. Somos os tais velhos patrões, bebendo bichinhos e bichões. Somos os tais novos varões. Pó, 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 encanto, penosas nunca mais. No mercado negro, araras são as tais. Descobrir como os bichos vão sair da mata, hein? Vamos pegar os filhotes, mandar para fora do país e vamos ficar ricos. Mas nós já fizemos isso quando éramos patrões. Mas agora com esse nome bacanudo. É, com essa coisa de novos barões. Vamos ganhar um borro do dinheiro. A galinha e a gata vão entrar por aquele lado ali. E eu e o cachorro vamos entrar por esse lado. Nós vamos acabar com eles, ok? Ao ataque! Thank you.
Mas eles fugiram? Ué? É mesmo. Vitória! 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 Mas como é que a gente conseguiu? Vocês estão vendo só? Nós expulsamos os barões. E a casa é nossa. Onde é que tem uma almofada? Calma, calma. Vamos procurar entender alguma coisa. Nós estávamos juntos, certo? Sim. Juntos entramos na casa. Sim. E juntos atacamos sem medo. Sim. Segunda lição do dia. Um bicho só. É só um bicho. Agora todos juntos... Somos fortes! O lagarto o que é que tem? As unhas. E a galinha o que é que tem? O bico. Dito assim parece até ridículo um bichinho se assanhar. E o jumento o que é que tem? As patas. E o cachorro o que é que tem? Os dentes. Ponha tudo junto e de repente vamos ver o que é que dá. Junte um bico com 10 unhas, 4 patas, 30 dentes. E o valente dos valentes ainda vai te respeitar. Todos juntos somos fortes, somos flash, somos arco. Todos nós no mesmo barco, não há nada pra temer. Ao meu lado há um amigo que é preciso proteger. Todos juntos somos fortes, não há nada pra temer. O que é que é? Esperta. E o jumento o que é que é? Paciente. Não é grande coisa realmente pra um bichinho se assanhar. E o cachorro o que é que é? Leal. E a galinha o que é que é? Teimosa. Não parece mesmo grande coisa, vamos ver no que é que dá. Esperteza, paciência, lealdade, teimosia. E mais dia, menos dia, a lei da selva vai mudar. Todos juntos somos fortes, somos flash, somos arco. Todos nós no mesmo barco, não há nada pra temer. Ao meu lado há um amigo que é preciso proteger. Todos juntos somos fortes, não há nada pra temer. E no mundo dizem que são tantos saltimbancos como somos nós. E assim, caro amigo, vamos ficando por aqui. Não é preciso ir à cidade se aqui na nossa casa a gente está tão bem. Além do mais, a gente não é muito exigente. O que é que a gente faz? A gente trabalha. Você, cachorro, o que é que faz? Eu faço a sentinela. E você, galinha? Eu arrumo a casa, faço uma comidinha. E eu, pra variar, trabalho feito um jumento. Certo, há muito o que fazer. Precisa trabalhar pra valer. Quanto à gata? Bem... A gata... A gata, pra falar a verdade... Eu sou meio preguiçosa. Mas mantém a gente alegre. De noite, ela se espicha na almofada e canta um bocado de coisa bonita pra gente. Ela, sim, virou realmente como é que é mesmo? Uma superstar. Au, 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 i-o, i-o, miau, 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 cacaracá. Au, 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 i-o, i-o, miau, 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 cacaracá. O animal é tão bacana, mas também não é nem banana. Pode ser o diabo, agora vejam só. Au, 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 cocorocó. Au, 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 cocorocó. Au, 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 cocorocó. Não era sobre ter todas as pessoas do mundo pra si. É sobre saber que em algum lugar alguém zela por ti. É sobre cantar e poder escutar mais do que a própria voz. É saber se sentir infinito, um universo tão vasto e bonito.
vai saber sonhar. Por isso eu prefiro sorrisos, os presentes que a vida trouxe pra festa. Mais do que tudo que o seu dinheiro é capaz de comprar. E sim, sobre cada momento sua vida se compartilhar. Também não é sobre correr contra o tempo pra ter sempre mais. Que a vida é um trem bala parceiro e a gente é só passageiro prestes a partir. É sobre saber que em algum lugar alguém zela por ti. Saber se sentir infinito, um universo tão vasto e bonito, vai saber sonhar. Então fazer valer a pena. Eu acredito que a gente não pode. Que essa galera toda merece uma salva de gritos. Eu quero convidar a Marília, que eu ouvi aqui do meu lado, a diretora Virgínia da Escola Municipal Professor Johnson, por favor. A Marília, que é dona da academia. Cadê Marília? Vem aqui, Marília. Senhoras e senhores, antes de fazer o agradecimento final, queremos agradecer a Eliane, que está aqui, diretora da Escola Memorial Zumbi, veio com alunos. Vamos aplaudir os alunos do Memorial Zumbi. Muito obrigado pela presença. Qual escola que chegou depois? Só. Qual que é? Escola Municipal Policena Alves Amorim, vamos aplaudir. Muito obrigado pela presença. Eu vou ficar perto da galinha. Isso. Não imaginem, ou não imaginam, ou não imaginaram o que é preparar uma peça. Professor Eulon, parabéns. Você arrasou de galinha, sem galinha, de qualquer forma. Marília, parabéns pela sua... Cadê a Virgínia? Ah. Parabéns pelo seu grupo de dança, sua academia. Maravilhosos. Virgínia, você que está acabando de entrar, uma parceria que está dando certo, muito obrigado pela presença. Estamos sim. Agora vamos aplaudir de pé essa galera, gente. E é bem forte. Parabéns para vocês. O brilho é de vocês. Os aplausos são para vocês. Coisa linda que vocês fizeram. O burro deu show, viu, burro? Parabéns, parabéns. Escolas, muito obrigado pela presença. Senec, muito obrigado pela presença. Familiares, obrigado pela presença. Vamos fazer uma foto aqui. Aê, apareci. Gente, acabou.
apresentação, quem sobrou aqui, ó. Sobrou só isso. É a cadeira pra arrumar. Isso aí. Tchau, dá tchau pra vocês. Dá tchau. Não é sobre ter todas as pessoas do mundo pra si. É sobre saber que em algum lugar alguém zela por ti. É sobre cantar e poder escutar mais do que a própria voz. É sobre dançar na chuva de vida que cai sobre nós. É saber se sentir infinito num universo tão vasto e bonito. É saber sonhar. Então fazer valer a pena cada verso daquele poema sobre acreditar. Não é sobre chegar no topo do mundo e saber que venceu. Saltimbancos como somos nós.